Eles olham pro trupe e acham que a meta é só tentação. Mas o mundo precisa ouvir, vai muito além de 1 milhão. Tem uma alma gritando por trás de cada joia que brilha. Gente perdida no próprio labirinto, longe da sua trilha. A moeda de troca tá cara, o afeto virou mercadoria. Mas o que cura de verdade é o que o dinheiro não comprava e nem trazia. Eu olho pro lado e vejo a pressa engolindo a essência do ser. Ninguém mais para pra ouvir, ninguém mais quer compreender.